Oséias Barros. Oséias, muito boa tarde, meu caríssimo grande repórter Oséias Barros, que traz os principais destaques. Boa tarde, Oséias. Boa tarde, Sérgio. Boa tarde a todos. Meu caríssimo Oséias Barros, e aí, está começando a semana, vamos começar um pouco mais descontraído agora, né? Já que está começando, daqui a pouquinho, para voltar para esses temas que a gente lamenta, mas é preciso trazer a realidade para quem está assistindo 23.1, para que fiquem ligados. Oséias, e aí, como é que foi o final de semana, sabadão, 7 de setembro, como é que foi a sua independência, Oséias? Pois é, Sérgio, foi tudo tranquilo, estivemos lá na Marechal Castelo Branco, mandar aqui um abraço a todos, momento cívico. A todos os organizadores que fizeram daquele evento uma coisa grandiosa. Olha, parabéns a todos. Mandar aqui, Sérgio, um abraço todo especial para uma pessoa que está acompanhando nesse momento a programação e o programa Rota do Dia. É o vereador Joaquim do Arroz, rapaz. É ele mesmo. Ele levou 500 crianças para o outro menino lá, você acredita? É mesmo, rapaz. 500 que legal. Crianças levou para lá e serve de exemplo para os demais, sem né? Sem dúvidas. Um abraço a todos que estão acompanhando a programação. Ele tem um televisor lá dentro do gabinete dele e fica assistindo o programa Rota do Dia. Um abraço para ele, para a Márcia, para o Pio, todos que estão acompanhando a nossa programação. Joaquim do Arroz, é? Joaquim do Arroz. Mas você sabe me informar por que o arroz? Não sei te falar, com seriedade. Mas um abraço, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Perfeito, meu caríssimo. Oséias Barros, vamos então aos detalhes, os principais fatos que aconteceram, os destaques. Conta pra gente. Pois é, agora, Sérgio, nós vamos fazer uma turnê pelo estado e também por nossa capital. Porque agora nós vamos atualizar você de tudo que aconteceu. Vamos lá, Andrade? Atualiza! Vamos lá, Rafael? Pois é, os policiais da Força Tática do 8º Batalhão da Zona Sudeste de Teresina prenderam um homem acusado de roubar várias pessoas na Vila Deus Proverá, bairro Tancredo Neves. Pois é, essa vila foi assaltada, Deus Proverá. Aconteceu exatamente isso. Com o acusado foram encontrados celular, carteira, chips, colar, além de um relógio. De acordo com a polícia, Jefferson foi preso em uma residência após denúncia de populares. Jefferson Pereira, de 19 anos, foi capturado na noite do último domingo. O acusado foi encaminhado para a central de flagrantes. Pois é, Sérgio, o que acontece? A vila só tem o nome Deus Proverá, mas a bandidagem, a malandragem tem tomado conta. Só Deus mesmo. Viu? Deus proverá, Oséias, Deus proverá. Deus Esperamos por isso. Pois é, mas infelizmente a bandidagem está tomando conta, mas a polícia acabou chegando até esse aí, que agora vai esperar a audiência de custódia para saber, né, Sérgio, se ficará preso ou se será liberado. Eu acredito que ele já, nessa altura do campeonato, já caiu fora, sem dúvida. É, negócio é sério, viu, Oséias? Pela fisionomia, ele parece ser novo, né? Rapaz, um jovem, podendo estar estudando, trabalhando, mas infelizmente acaba enveredando por caminhos que, infelizmente, caminhos errados. Oséias, o que eu costumo dizer, Oséias, o indivíduo, ele cai pro caminho da marginalidade quando ele quer. Não tem essa história não, viu, Oséias? Ó, pra você ter ideia, eu vou lhe dar um exemplo aqui, eu pego sempre como o próprio exemplo, que a coisa melhor que tem é a gente dar o próprio exemplo, se você vive a coisa, né? A gente fala quando a gente vivencia. Oséias, eu adolescente, com 17 anos já praticamente, sabe o que eu fazia? Ó, já fui raspador de cana, já vendi pãozinho, salgadinho, vendia lanchinho com a mamãe, enquanto isso estudava e trabalhava. Por que você também que tá assistindo o canal 23 não pode fazer isso? E pois aí, a gente luta até chegar. Então é com você, meu caríssimo Oséias, atualiza mais ainda o nosso sistema. Pois é, Sérgio, são exemplos que todos deveriam tomar para as suas vidas. Vamos continuar atualizando, porque agora nós vamos à cidade de Parnaíba. A Polícia Militar de Parnaíba, a 339 quilômetros de Teresina, prenderam três pessoas acusadas de tráfico de drogas na cidade. Os três foram presos no bairro Planalto Tremembé, depois que os policiais receberam uma denúncia anônima. Com o trio foram encontrados pelo menos 40 pedras de crack, gilete, sacos prontos para embalagens da droga, caracterizando a comercialização de entorpecentes. Carlos Rodrigues e Carlos Vinícius e Carole Silva foram encaminhados para a central
de flagrantes. Está aí esse trio que, infelizmente, estava aí vendendo drogas na cidade de Parnaíba. Acabaram sendo presos e levados para a central de flagrantes. É, caríssimo Oséias Barros, a questão é o seguinte: quando se fala em litoral, as pessoas lembram do vento, da brisa. Mas esses aí estão querendo saber de outra brisa, né? A brisa do mal. Oséias, tem mais atualização aí? Vamos continuar atualizando, vamos agora. Atualiza, Oséias! A nossa capital. Os policiais militares do 2º Batalhão do bairro Promorá, Zona Sul de Teresina, prendeu um homem acusado de porte ilegal de arma de fogo. Marcos Vitor, de 18 anos. Foi preso com um revólver calibre 38 com 4 munições intactas. De acordo com a polícia, no momento da abordagem, o acusado tentou empreender fuga, mas foi capturado logo em seguida. O acusado foi levado para a central de flagrantes. Pois é, olha só, essa arma de fogo. Agora eu te pergunto, uma arma dessa que eu já sofri, você acha que qualquer pessoa pode reagir? De maneira nenhuma. Essa arma, com certeza, é de verdade. Ninguém vai jamais revidar. E, infelizmente, esse rapaz acabou sendo tirado de circulação. Agora, pagou fiança, com certeza, já está no bairro Promorá. Sem dúvida, assistindo o programa Rota do Dia. Meu Deus, que coisa, rapaz! Agora eu pergunto a você, Oséias, como é que um indivíduo desse paga fiança? E como é que pode aceitar? É? Infelizmente, as nossas leis, né? Coisa, viu? É lei. O negócio é sério, viu? Oséias, quero agradecer a você. Muito obrigado pela sua atualização, por deixar todo o sistema o dia. Você que assiste o canal 23.1, totalmente atualizado do que tem acontecido, os principais acontecimentos, não só no Piauí, mas também no Maranhão. E muitíssimo obrigado, Oséias. Valeu, Sérgio. Um abraço a todos. Voltaremos na quarta-feira. Um abraço, até mais. Perfeito, um forte abraço, Oséias. Muitíssimo obrigado. Excelente semana a você, Oséias Barros. O grande repórter Oséias Barros, que traz aí informação de tudo o que acontece. Eita, a bandidagem tá solta, o negócio é sério.